Terremonólitos, terremonólitos, quem te assiste sempre se informa primeiro. Terremonólitos, terremonólitos, é a TV do Quixadá pro mundo inteiro. Terremonólitos, terremonólitos, quem te assiste sempre se informa primeiro. Terremonólitos, terremonólitos, é a TV do Quixadá pro mundo inteiro. Aqui tem música, reportagem, informação, as notícias da cidade e do sertão, e tem histórias pra mexer com o coração. Terremonólitos, terremonólitos, quem te assiste sempre se informa primeiro. Terremonólitos, terremonólitos, é a TV de Quixadá pro mundo inteiro. Terremonólitos, terremonólitos, quem te assiste sempre se informa primeiro. Terremonólitos, terremonólitos, é a TV do Quixadá pro mundo inteiro. Galera, tudo bom com vocês? Está no ar mais um Estúdio 90. Sabe como é, né? Chegou sexta-feira, é dia de quê? É dia de música, é dia de bate-papo, é dia de entrevista aqui na TV Monólitos. Isso tudo você encontra aqui no palco do Estúdio 90. E essa semana a nossa convidada é mais que especial. Ela, quixadaense, que agora é de Brasília. Agora está nos representando lá em Brasília, ela, Lia Almeida, que você já conhece demais. Você que já dá esse, já ouviu demais ela cantar por aqui. Ela que estava em todas, ela que cantava para todos nós, encantava aqui no nosso sertão central. Agora está em Brasília, nos representando, dando novos passos na sua carreira. E é claro que o Estúdio 90 não podia perder essa. Não podia deixar de ter esse bate-papo maroto, ela que está de volta aqui na terrinha. E agora vamos saber, tintim por tintim, como é que anda a nossa garota, a nossa cantora preferida, lá nas terras de Brasília. Então, chega de enrolação, vamos lá para o Estúdio B começar esse bate-papo. E tem novidade, viu, galera? Tem novidade. Fica ligadinho aí, que daqui a pouquinho ela vai estar dizendo uma grande novidade para vocês que acompanha o trabalho dela. Então, já sabe o que é que faz, né? Compartilha o nosso programa, manda para todo mundo, se inscreve no nosso canal se você ainda não for inscrito, ativa as notificações e fica por dentro de toda a programação. Agora, vamos nessa, vamos lá para o Estúdio B para esse bate-papo. E é isso aí, galera, já estamos aqui no Estúdio B, já estamos aqui com ela, nossa convidada mais que especial, de Quixadá para Brasília, de Brasília para Quixadá de novo. Fala, galera do Estúdio 90. Um prazer estar aqui no programa do meu amigo Babu. A gente que sempre esteve junto nas nossas perambulâncias musicais. Perambulâncias musicais. Né? Na nossa vida musical. E é sobre isso, gente. É uma honra voltar aqui no Quixadá. Saudade estava grande, mas o trabalho lá em Brasília também está muito grande, então acho que é mais ou menos isso. A gente tenta conciliar um pouquinho das coisas. E um fato interessante, Lia, é que o primeiro trabalho que eu fiz aqui na TV foi uma live, foi o Rock Day. Sim. E quem estava presente? Eu estava lá. E quem ainda não assistiu, ainda vai assistir. Vou deixar aqui no card, aqui por aqui. Bota aí, é que fica, clica aí. Clica aqui por aqui na tela, não sei onde fica. Fica aqui por aqui. Aí clica aí no link e dá uma visitada, dá uma olhada aqui, que foi muito massa. Foi meu massa. Primeiro trabalho aqui na TV. E que live, viu, meus amigos? Que eu tô feliz por você, que, né, velho, você merece tudo que você tá conquistando. Você batalha, vai atrás, então é sobre isso. É sobre isso. Aqui, eu agradeço. Quem acredita sempre alcança. Renato Russo. Renato Russo. Saudoso Renato Russo. Agradecer, é uma honra, primeiramente dizer que é uma honra estar recebendo você aqui no Estúdio 90. Sempre a gente marcava, sempre a gente conversava e nunca dava certo. Aí no dia que a gente conversou, ainda estava lá no Boteco, acho que uma semana depois, um mês depois, tu
Peguei o beco. Mas tô aqui, e agora deu certo. Agora deu certo. E vai ficar bom, então você não pula esse programa nem nada não, assiste todinho, viu? Olha aí, ó. Tá ouvindo? Agora, Lia, você já era bastante requisitada aqui no Quixadá, bastante conhecida, estava em todos os bares aqui da cidade, região, sempre viajando, né? Agora, uma grande pergunta... O que te levou a Brasília? Então, gente, o que me levou a Brasília foi a necessidade de conquistar um passo maior, né, no meu sonho. Eu acho que eu já tinha conquistado tudo que eu tinha para conquistar, e eu acho que isso ficou muito nítido para mim. Se deveu também às pessoas que eu conheci, né, que eu me interessei pela composição, né, de mercado, né? Até porque, assim, é a minha profissão, então tenho que enxergar ela como meu ganha-pão. E a composição para o mercado de hoje, né, sertanejo, piseiro, é muito grande. Então, assim, eu enxerguei ali uma oportunidade. E aí, dessa oportunidade, eu fui para um curso de compositores e tal. E aí eu conheci pessoas, e acabei juntando, fazendo uma rede de amigos. E, com isso, a oportunidade de morar em Brasília apareceu. E é isso. Está com 4 meses que eu estou lá e eu não me arrependo de ter ido, de ter dado esse passo, até porque é o meu sonho, né? E, assim, é sobre isso. Se a pessoa tem um sonho, então, acho que ela tem que sonhar o máximo que esse sonho pode ir na cabeça e tal, confiando em Deus também. Sempre pedir a Deus para colocar as pessoas certas no meu caminho e... apareceu, né? Então, assim, eu só tenho a agradecer mesmo por tudo que eu estou vivendo, que tipo, absurdamente surreal. Eu ainda não acredito em tudo que eu estou vivendo, mas estou vivendo e querendo melhorar a cada dia, né? E é só o começo de uma nova história, né? De um novo momento. Com certeza, com certeza. É só o começo. 4 meses. E já fez uma zoada grande, meu amigo. Pois é, sobre isso. Eu cheguei lá e tudo, novata e tal, mas, assim, por onde eu passava, a galera... Lia, onde é o próximo show? Não sei o quê e tal. A gente vai te seguir e tudo. Então, a identificação que eu tive com o público de Brasília é bem parecida com a que eu tive aqui também, só que lá é mais proporção, né? Cidade grande e tudo. Tem as cidades satélites lá e tal. Então, é só uma proporção maior mesmo. Mas, assim, o carinho é igual. Então, velho, só tende a melhorar, só tende a subir. E é sobre isso. Inclusive, você já responde uma outra pergunta, né? Em relação à receptividade dos brasilienses. Não, a galera lá é animada, meu filho. Deu 5 horas da tarde, partiu o barzinho, a galera já está lá. No aquecimento, e lá amanhece tarde, viu, gente? Lá amanhece 7 horas da noite, escurece 7 horas da noite lá. E eu, tipo, meu Deus, para mim, 5 horas já tá escuro aqui, lá 7 horas. Mas não, o povo nem saiu de casa ainda, o povo já tá, ó, há muito tempo curtindo. Mas é sobre isso. Outro ano e o pessoal já tomando 11. Já tá tomando 11 por lá. E é massa. Um clima bacana também, uma cidade muito bonita. Sinal, porque ela foi projetada, né? Então. Verdade. Você só encontra lá. Você não vê Brasília em outros cantos, que nem a gente vê, tipo, coisas comuns assim, em outros cantos. Porque ela realmente foi projetada, então você fica assim, meu Deus, onde é que eu tô? Mas é massa. Surreal, surreal. Momentos, novos momentos, né? Novos eventos. Sobre isso. E no meio. Foi mal, galera. Corta. E no meio dessas vivências, claro, claro, né? Que tem os perrengues, tem as histórias. Eu acredito que 4 meses já deu para viver histórias já, com bem inusitadas nessa nova trajetória. Inclusive, estava relembrando de um aqui esses dias, que eu fui tocar em Braslândia, que é um pouco distante, é quase 1 hora de distância de onde eu moro lá. E aí, beleza, eu me confiando nos meninos da equipe, eles se confiando em mim e tal. E tal hora, quando a gente chega no local, desce todas as coisas, equipamentos, aí olho para o lado e diz, cadê o violão? Eu disse, como é que eu vou trabalhar sem meu instrumento de trabalho? Gente, aí foi assim uma correria e tal. Matheus Borges,
teve que voltar em Brasília, eu fiquei lá e tudo. Mas a galera super que compreendeu, porque a galera é tipo amiga da gente e tal, mas vai acontecer isso num evento maior, né? Então sempre tem que ter um. Sempre tem que ter assim, uma coisinha para acontecer para não acontecer coisas piores na frente, né? Mas ainda bem que foi com amigos da gente. Mas a gente vai evoluindo. A gente, tipo, os meninos da minha equipe lá são amigos, compositores que eu conheci, né? E aí a gente acabou se tornando amigos, irmãos, equipe, projeto, né? Então tudo assim. O projeto todo é construído na amizade mesmo, na força de vontade e acreditando que o meu sonho é o sonho deles e o sonho deles é meu sonho. E aí a gente está conseguindo trabalhar bem direitinho. Rapaz. Tô... É muito amigo mesmo, porque é muito amigo. Tem que ser muito amigo, né? Pra voltar uma hora de viagem pra pegar. É, mas é de boa. É uma hora indo e uma hora voltando. Foi uma hora, basicamente isso. Meu Deus do céu, cara. Mas meu pé de chumbo. Ai, imagina. Não conhecer esse camarada. Pega o emprestado aí. Não, você já imaginou se tivesse ser eu que tivesse que voltar, eu ia estar altamente estressada. E isso também é uma coisa que ajuda muito o artista ter alguém ali para lhe dar o suporte, tipo, vai dar tudo certo, se acalme, eu resolvo. Aí eu comecei a respirar, eu disse, ah, beleza, então, foi falar, aí resolveu a parada e tudo, porque é super estressante, né? Você vai lá trabalhar... Se fosse você voltando no carro, esculhambando, batendo... Nossa Senhora! Só dando glória a Deus, obrigada, Senhor, tudo bem, ok, entendi e tal, mas... É isso, bicho. É isso, é isso. É isso. Cara... Agora, se teve o perrengue, teve também o melhor momento. Teve o melhor momento. Nessa nova temporada, é claro que teve aquele momento que você ficou bem, que você se sentiu bem, que você olhou, caralho, eu tô vivendo isso. Ah, produção, bota um pi nessa parte aí, por favor. Caralho. É isso. Family friend, nós somos family friend, não, ó, aqui nós bebemos água, água, saudável. Bebam água, beba água, mantenha-se hidratados. Programa de família aqui, gente, é isso, é diferente de outros programas aí, podcasts e mais sem censuras, não, as brincadeiras à parte. Voltando aqui ao que nos interessa, teve um momento especial que você disse, é isso que eu estou vivendo, caramba, aquele momento ápice. Então, como eu falei, nova na cidade, e aí os lugares que eu ia, a galera super me acolhia, e, tipo assim, cada canto que eu fui foi uma sensação diferente. Só que a mesma sensação que, tipo, é só o crescimento. É só o crescimento da mesma vibe, entendeu? Tipo, são pessoas diferentes, locais diferentes, mas entregando aquilo, né, que elas estão sentindo ali na hora quando estão escutando o meu show. E aí eu cantar minhas músicas autorais, que a gente, de vez em quando, solta ali um aqui pra galera ir conhecendo, né? E aí a galera já tá com as músicas na ponta da língua. Tem gente que vai pro show para escutar as músicas autorais, né? As outras não, já pedem. Toca aquela sua, tá? O nome, diz o nome. Inclusive, tem no DVD, vão ser 11 autorais e 3 poporri, né? Então, assim, a necessidade que o público tem de conhecer coisa nova é visível. E aí eu me sinto super realizado quando as pessoas já estão ali com o refrão da minha música na ponta da língua. Nossa, isso para mim é... surreal mesmo. Isso já desse novo projeto, desse Sim, novo desse trabalho. Novo projeto. Com certeza. E, a palavra sinal, do ano é surreal. E por sinal, galera, vocês vão acompanhar no novo DVD que vai ser gravado, meus amigos. Já tem todo site, todo canto que você procurar, já tem na internet. Anunciando esse DVD. Cara. Agora você tem que falar. Então, o DVD, gente, é a realização de um sonho, velho. E o massa que é a realização de um sonho de todo cantor. Isso. É ter o seu DVD oficial. Oficial, velho. E ver como as pessoas se envolvem com o projeto também é muito bacana. E, assim, com 4 meses que eu tô lá, eu já vejo uma evolução grandiosa,
né? Até eu chegar ao ponto de gravar o DVD, de ter um produtor musical bacana que é da área, que é do meio e é muito bom, sabe? O cara é muito bom mesmo. É o Júnior Sepa. E assim, e tem o Vinícius, o Matheus, que são os meus companheiros, empresários, amigos que estão junto comigo no projeto. E assim, a idealização desse DVD ficou muito real para mim quando a gente foi visitar o local, que nas margens do Lago Paranoá, em cima de um restaurante muito top que tem lá, que é o Mormaii. E assim, a vista é o cartão postal de Brasília, um dos cartões postais de Brasília, que é a Ponte JK. E aquilo ali a gente conseguiu vislumbrar muitas coisas, sabe? Tipo, palco, decoração, e a gente tudo assim, meu Deus, está acontecendo. E aí, com o anúncio que a gente ia gravar o DVD, apareceu outros parceiros que a gente não esperava. Tipo, consegui um estilista para mim lá. A mulher, a gente se super se identificou e tudo. A gente conseguiu cabeleireiro, maquiador. Então, assim, a gente consegue tudo através do nosso trabalho. E ver isso acontecendo é muito gratificante. Sinal de que está dando certo, né? E que é isso. Vamos para cima. E é isso. Momentos e momentos. Data, vai, lança, lança. Dia 13, anote o número. O seguinte é esse. Dia 13 de março, às 4 horas da tarde, no Bar da Mormaii, na Ponte JK, no às margens do Lago Paranoá, vai acontecer a gravação do DVD Lee Almeida 2K22. É isso E é aí. sobre isso, Já com gente. as novas músicas, tudo bonitinho. Bem bonitinhas, bem produzidas, gente, é sério. A música, quando chega assim no produtor, é uma coisa, porque chega voz e violão. Aí, quando eu fui escutar depois, que já tinha colocado a banda e tudo. Masterizado e tudo. Gente, eu sentei assim no estúdio para ensaiar, eu segurei o choro, né? Desceu umas lágrimas assim que eu disse: Meu Deus. Pi! Tá acontecendo, velho, tá acontecendo, isso aqui é real. E eu, meu Deus do céu, é isso, gente. Eu tô ansiosa, tô, porque é um trabalho de uma vida, né? Mas vai ficar bonito e vocês não perdem por esperar. E aonde podemos acompanhar? Então, como é Quais? gravação, vai ser só, vocês só vão acompanhar quando a gente soltar as primeiras músicas. Vai Vai soltar ser uma quando? coisa inédito. Vocês vão ficar na expectativa. A gente vai Todas deixar as plataformas vão. todas as plataformas digitais, YouTube, tudo, tudo, tudo que vocês imaginarem, a gente vai botar. Mais uma pergunta. No YouTube vai ter o show completo ou faixa a faixa? Então, vai ser faixa por faixa. Até porque como é que diz? O formato de hoje em dia de um DVD é assim, né? Grava Justamente. no local e tal, mas lança faixa por faixa. Eu ainda estava assim, gente, não vai ter uma abertura, não sei o quê. Aí depois que eu me toquei, mas não é assim que trabalha mais, né? É tipo, é faixa por faixa e tudo. Mas isso é tranquilo. Mas vai ficar bonito. Se preparem que depois do dia 13 vai ter a data de lançamento das Vai ter a data de faixas. lançamento. Ainda estamos. A gente vai soltar tudo para vocês aí no Instagram. Então, segue no Instagram. Acompanhe. Segue aí no Instagram, Lia Almeida Cantora. Lia Almeida Cantora. Tá? Que tem todas as informações para você lá. Passando aqui na sua tela para você visitar. E é isso. Segue aí. E o interessante, lembrando, galera, depois que sair todas as faixas, façam uma playlist. Salvem. Isso. É, Bota nas inclusive. suas playlists, compartilhe com os amigos. Eu tô esperando, tô Vamos esperando. chegar nos top, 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 top. Estou esperando Mas eu isso quero que aí. vocês gostem das músicas. Eu quero que vocês cantem a música na ponta da língua, porque as músicas estão uma melhor que a outra. E é isso. Algo de fã aqui. Além de parceiro de vivências musicais, sou muito fã seu, você sabe disso. Sei se é. Para quem não sabe, eu tenho todas as músicas dali, as passadas, as já gravadas, já produzidas no passado, todas guardadas. E eu escuto sempre. É isso. É isso. Ele tem uma pastinha salva, gente. Eu tenho uma pasta, Tem uma bicho. Uma pasta pasta salva. no meu computador e tem no Spotify também. Babu já me ajudou assim. Eu nem consigo. A gente virou noite, né, amigo? Virou noite Viramos gravando e tudo. noites. E deu bom. Tentando parada para editar, cara. Se Que ideia ajudando, é é essa? sobre isso. Se incentivando, né?
incentivando. Que às vezes as pessoas dizem, ah, só reconhece depois que vai embora e tal. Mas a gente também tem que lembrar que tem um incentivo. Pelo menos os amigos a gente tem, né? De algumas pessoas assim a gente tem. Então, tudo conta no final das contas, né? E hoje, colhendo os frutos, e ainda tem muitos frutos a colher. Amém. Seguinte, galera, o bate-papo tá massa, nós estamos aqui. Mas vamos a um rápido intervalo e logo, logo, vocês vão ter o quê? Vamos faturar. Vamos faturar, mas depois do intervalo vai ter o quê? Música, maestro, música. Vai ter alguma música do novo projeto autoral? Bora botar, né? Tem que ter. Deixar vocês aí com gostinho de comentem quero mais. Aqui, peçam a música, peçam bastante aqui Pai. Embaixo. Então, vamos ali, volto já. Ah, peraí, antes de ir, manda um abraço especial pro meu barbeiro Jefferson Marques. Momento do Merchan, né? Ei, o cabelo tá enorme, gente, olha. Tô precisando de lá, o tamanho. Acho que ele tá saindo. Como é o nome dele? Jefferson Marques. Tá chegando, viu, Jefferson? E essa semana eu passo aí. Mas, para quem quer um corte de qualidade, chama aqui, ó. Tem Instagram, tem WhatsApp. Ele atende lá na galeria, ao lado da Caixa Econômica. Só ir lá, corte de qualidade é com ele e barba também. Então, agora, a hora do intervalo. Fui! Compre frutas, verduras e legumes de qualidade para você e sua família na Quixa Frut. Só aqui você encontra a maior variedade da região, com o melhor preço da cidade. Estamos localizados na Avenida Plácido Castelo, no Galpão das Frutas, em frente à Rodoviária Municipal. Venha nos fazer uma visita. Atendemos também por delivery. Entre já em contato conosco através do WhatsApp 889-9908-3062. Quixa Frut, tradição e qualidade. Eu sou Eric Lima, representante comercial da Smartop. A Smartop fabrica várias linhas de produtos para a construção civil. E dentre elas, gostaríamos de apresentar para vocês hoje a nossa completa linha de tintas. Todas elas à base água, livres de solvente, com baixo odor e não tóxicas. São elas a tinta acrílica fosca para paredes na versão econômica para uso interno e nas versões Standard Premium para uso interno e externo. A tinta semibrilho e acetinada para paredes na versão Premium para uso interno e externo apresentam um rendimento superior e excelente cobertura. A tinta acrílica esmalte para metais e madeira na versão Premium pode ser usada interna e externamente e possui uma excelente aderência, secagem rápida e uma grande durabilidade. Também possuímos a tinta acrílica para pisos, telhas e cimentados na versão Premium, que pode ser utilizada interna e externamente e possui alta resistência às intempéries e ao tráfego de pessoas e veículos. Excelente cobertura e durabilidade. E a tinta para demarcação viária, na versão Premium, possui alto rendimento, poder de cobertura e ultra resistência. Por fim, possuímos também a tinta epóxi base água, na versão Premium, para uso interno e externo, em diversos tipos de superfícies, como azulejos, pisos de concreto, aço galvanizado, alumínio, alvenaria e madeira. Alta durabilidade, resistência e baixo odor. Smartop, produtos inovadores para a sua construção. As melhores opções em óculos de grau esportivo e lente de contato para criança e para adulto você encontra na Fábrica de Óculos. Localizada na Avenida Plácido Castelo, número 1679. Realizamos consultas todos os dias e somente aqui você faz seu exame de vista e garante seu óculos no mesmo dia. Fábrica de Óculos, o melhor preço, qualidade e atendimento você encontra aqui. Com fé e esperança, qualidade e experiência de quem fez e faz o melhor pela educação. Hoje, a FADAT retorna à normalidade presencial e também com cursos integralmente à distância. Preparada para o recomeço e fazendo uma nova história, consolidando ainda mais Quixadá como um polo universitário. FADAT, chegou a hora de fazer a melhor história. Afago é um novo jeito de olhar. Óticas Afago, você vai ver como é bom de novo enxergar do jeito que você antes via. Óticas Afago vai
vai te proporcionar. Com óculos de qualidade, facilidades pra você pagar. Óticas Afago, é um novo jeito de olhar. Já estamos de volta. É isso aí, galera. Estamos de volta. Nosso intervalo. Disse que ia ser rápido. Estamos aqui já com a parte musical. Meu cabelo está assanhado. Nossa Senhora. É isso. Mas o que nos interessa agora é música para vocês. Bora cantar? Bora cantar? Bora. Com vocês, no palco do Estúdio 90, e Almeida. Vou chamar ela pra ver um filme lá em casa. Mal sabe ela que minha TV tá estragada. Vai! Vou chamar ela pra tomar um gin na taça. Mas depois do que eu fizer com ela, ela vai pedir água com a carinha de apaixonada e as roupas pelo chão catando pelo trato que eu vou dar nela. Amanhã ela liga falando: vem comigo, vai lá em casa hoje, bebe um as comigo. Saudade de ontem, de você beijando pra baixo do meu umbigo. Vai lá em casa hoje, bebe um as comigo. Saudade de ontem, de você beijando pra baixo do meu umbigo. Eu vou falar, tô indo, que ela me pede sem roupa, eu faço rindo. Cê não avisou pro meu coração que tava passando só de visita, que o lance ia ser passageiro, que o ave navio cairia perfeito pra mim. Lavei a roupa de cama, mas o infeliz do teu cheiro tá entranhado em mim, de geral na casa toda e do coração esqueci. Fui no supermercado comprar alvejante que o meu acabou, mas o material de limpeza limpa a sujeira, não limpa amor, não limpa amor. É ali ao meio parece que cê sente cheiro de bebida de longe. Sabe que eu tô fraco, aí 500 seu nome na tela do celular, me perguntando aonde você tá. Sabe onde minha saudade aperta? Quando seu dedo aperta na palavra que me acerta e deixa minha raiva cega. Cê sabe que eu sou incapaz e a falta que faz. Aí que mora o perigo, aí que eu caio lindo, aí que eu sei das consequências, mesmo assim vou indo. É que vale a pena, vale a cama, vale o risco, que é um anjo pra quem já tá fudido. Aí que mora o perigo, aí que eu caio lindo, aí que eu sei das consequências, mesmo assim vou indo. É que vale a pena, vale a cama, vale o risco, que é um anjo pra quem já tá fudido. Oh, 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 oh. Sabe onde minha saudade aperta? Quando seu dedo aperta na palavra que me acerta e deixa minha raiva cega. Cê sabe que eu sou incapaz e a falta que faz. Aí que mora o perigo, aí que eu caio ali, aí que eu sei das consequências, mesmo assim vou ir. É que vale a pena, vale a cama, vale o risco, que é um arranhão pra quem já tá fudido. Aí que mora o perigo, aí que eu caio ali, aí que eu sei das consequências, mesmo assim vou ir. É
que vale a pena. Vale a cama, vale o risco, que é um arranhão pra quem já tá fudido. É que vale a pena. Vale a cama, vale o risco, que é um arranhão pra quem já tá fudido. E essa música chama-se Tar a Metade. E ela é assim. Ela não me chama de amor, mas não deixa faltar carinho. Ela não promete me ligar, mas não deixa eu dormir sozinho. Porque ela é diferente das igual, é fenomenal. Quando eu bati o olho nela, aí eu disse ela, aí eu disse ela. A nega bebe mais que eu, beija mais que eu, e faz umas coisas que só ela sabe. É minha tara metade, é minha tara metade. A nega bebe mais que eu, beija, beija mais que eu, e faz umas coisas que só ela sabe. É minha tara metade, é minha tara metade. Respeita que a gente é de verdade. Tara metade é o nome dessa música. A nega bebe mais que eu, beija mais que eu, e faz umas coisas que só ela sabe. É minha tara metade, é minha tara metade. A nega bebe mais que eu, beija mais que eu, e faz umas coisas que só ela sabe. É minha tara metade, é minha tara metade. Respeita que a gente é de verdade. Galera, essa música aqui vai estar no DVD, na gravação, dia 13 de março, tá? O nome da música é Aceita o Nosso Fim. E é assim, ó. Agora que acabou, você quer mudar, né? Nunca postou foto comigo, mas agora posta. Ah, nunca falou com meus amigos e agora força. Saiu da minha vida só que cê me ama ainda. E a prova é que mesmo separados quer viver minha rotina. Me supera, me esquece, desliga. Cê pode parar que já tá feio. Eu já tô com vergonha de ser seu ex. Só bebê que chora falando de mim. Aceita o nosso fim, aceita o nosso fim. Cê pode parar que já tá feio. Eu já tô com vergonha de ser seu ex. Só bebê que chora falando de mim. Aceita o nosso fim, aceita o nosso fim, aceita o nosso fim. Só bebê que chora falando de mim. Aceita o nosso fim, aceita o nosso fim, aceita o nosso fim. Aceita, bebê. Essa é boa demais. Desculpa, estou um pouco atrasado, mas espero que ainda dê tempo de dizer que andei errado e eu entendo. As suas questões justificáveis, a falta que eu fiz essa semana, coisas que pareceriam óbvias até pra uma criança. Por onde andei enquanto você me procurar? E o que eu te dei foi muito pouco ou quase nada. E o que eu deixei? Algumas roupas penduradas. Será que eu sei se você é mesmo tudo aquilo que me falta? Ah,
deixar acontecer. A pena tem que valer. Tem que ser com você, nós livres pra voar nesse céu que hoje tá tão lindo, carregado de estrelas. E a lua tá cheia, refletindo no seu rosto. Dá um gosto de pensar, eu, você e o céu, e a noite inteira pra amar. E quando o sol chegar, a gente ama de novo. A gente liga pro povo, fala que tá namorando e para a semana que vem. E deixa o povo falar que é que tem. Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém. Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém. E pra deixar acontecer. Chegou o Babu. Cheguei. Qual a notícia que você deu pra mim agora, Babu? Galera, infelizmente, nosso programa vai chegando ao fim. E que showzaço, viu? Obrigado, que amigo, obrigado. Parabéns pelo programa, adorei fazer. Já achei muita graça, vocês vão ver aí nos erros de gravação. Então é isso. É isso, né? Estúdio 90 é música, é arte, é humor também. É, com certeza. Isso, porque a música nos dá alegria. Mas vim aqui para me despedir de vocês, galera. Galera, até a próxima semana. Mas é claro que vai ter, para encerrar o programa, vamos encerrar com música. Vamos encerrar com música? Agora. Então vamos lá. Galera, até a próxima semana. Valeu. Valeu. Fui. Fiquem com Leo Baby. Já que devolveu minhas roupas, já que arquivou nossas fotos, deve ter outra pessoa. Aposto. Tá aproveitando a vida, os novos amigos, indo pra lugares que não ia comigo. Tá se enganando e nem sabe disso. Beijar outras bocas depois que termina é fácil demais. Fazer sexo por fazer, todo mundo faz. Mas esqueça-me se for capaz. Pode namorar e postar pra tentar tirar minha paz. Muda telefone de cidade, vai. Mas esqueça-me se for capaz. Valeu, galera, Estúdio 90. Obrigado, fique com Deus. Esqueça-me se for capaz.